enorme prazer que estamos aqui mais um ano. Antes que me esqueça, queria agradecer a mim próprio, humildemente da direção da associação, o facto de me ter convidado para estar aqui novamente, o convite do qual eu aceitei prontamente. São 10 galas, número 10 é um número redondo. Normalmente, nestes números redondos e marcantes, tende-se a olhar um bocadinho para trás, aquilo que já fizemos. São 10 galas recheadas de bons momentos. Eu, por exemplo, a ver alguns momentos aqui há 4 ou 5 galas, tinha um cabelo que era uma coisa. Na câmara de cima via-se bem e agora nota-se a diferença. Fazendo a ligação aqui com a banda. É verdade. Fazendo a ligação aqui com a banda, a banda tem vindo a crescer à medida que espero que se as galas continuarem, acho que os elementos vão aumentando. Primeiro começou a Adriana por ser aqui lançada. E eu ouvia cantar e pensei, ok, temos aqui vocalista. No ano a seguir encontrei o David, ok, temos guitarrista. Depois os três pensámos, falta-nos um baterista. E a minha prima lembrou-se, olha, o meu namorado por acaso é baterista, se precisarem. E então apareceu o Nuno. E depois precisávamos de um baixista. E depois precisávamos de um baixista e aparecemos este ao calhas. Este não tem Foi o refugo! É o refugo! Não há nenhuma história política. Mas é um grupo fantástico. E é um prazer mesmo estar aqui. E vamos tocar mais 2 temas. Este próximo tema é o nosso primeiro original. Chama-se Blossom. E depois a seguir é uma mais animada para terminar. Espero que gostem.
just can't.